Eu sou o Fabrício Ferreira, sou cirurgião plástico e hoje nós vamos falar do procedimento blefaroplastia, que seria o procedimento da retirada do excesso de pele das pálpebras, tanto das pálpebras superiores quanto das pálpebras inferiores. Esse procedimento, quando ele é realizado isoladamente, ele tende a ser um procedimento rápido, um procedimento relativamente tranquilo do ponto de vista de recuperação. O fato é que hoje, cada vez mais, tem se associado a blefaroplastia a outros procedimentos, a outras formas de abordagem da região ocular, da região periorbitária. Pode-se associar a retirada da pele das pálpebras à suspensão do supercílio, que de certa forma alivia a carga sobre a região da pálpebra superior, e isso tende a promover para o paciente um resultado estético mais agradável. Tem se associado também, em alguns casos, a suspensão da região malar através da abordagem pela pálpebra inferior, e com isso nós conseguimos aliviar um pouco aquele aspecto mais encovado das pálpebras inferiores. Alguns procedimentos não cirúrgicos podem ser realizados no mesmo ato, como por exemplo, os peelings, as dermoabrasões. A blefaroplastia, ela tende a ser um procedimento cujo o período de inchaço e roxidão gira em torno de 5 a 7 dias, período pelo qual nós pedimos que o paciente não se exponha de forma tão excessiva ao sol. Os pontos normalmente são retirados quando são pontos contínuos, a chamada sutura contínua, no intervalo entre 5 a 7 dias. Pontos separados podem, de alguma forma, ser retirados um pouco antes, mas quando se opta pela sutura contínua, a gente posterga um pouco mais a retirada desses pontos. A recuperação desse procedimento gira em torno de 15 a 20 dias, sendo que é um procedimento que permite a paciente voltar muito mais rápido ao seu cotidiano, ao seu dia a dia. Para mais informações, você pode entrar em contato através do site fabricioferreira.com.br ou enviar suas dúvidas para o e-mail contato@fabricioferreira.com.br.